isso aqui é pra fechar com chave de ouro, galera. A gente tá vendo aí o jogador com o Lorde Chanka. Isso aí é quando você sabe o que se fazer com o Lorde Chanka. Tem que respeitar. No momento que ele colocou ali a sua estacionária no chão, partiu pro início da partida. No momento que tava chegando alguns jogadores na frente, surprise, motherfucker! E temos 3 jogadores no chão, quase 4 jogadores sendo eliminados pelo Lorde Chanka. Apesar de ter morrido aí no final, valeu super a pena esse highlight.